Bom, gente, eu parei o vídeo muito rápido do anterior agora, por causa de quê, gente? Porque eu esqueci o seguinte, que se o aparelho de vocês também tiver jailbreak, antes de vocês botar o futuro e restore, vocês têm que vir no Ancover, certo? Isso é muito importante, certo? Vocês vão vir aqui na engrenagem também. E tá vendo aqui onde tá o generator aqui, certo, gente? Vocês vão clicar aqui dentro dele aqui, certo? Vocês vão, né, botar aqui assim, ó, 0x e o que tava antes, certo? Tem que ativar o generator aqui, certo? Lá ele fica como inativo, certo? Aí vocês vão botar 16 número 1, certo? Igual tá no SHSH blob de vocês lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Certo, gente? Feito isso. E aí já fica, eu posso dar done, certo, gente? E aí, beleza, vocês podem voltar lá no computador lá e fazer o processo do futuro e restore, certo? Se der algum erro lá, gente, o que que vocês vão fazer, né? Com o Windows 10 dá alguns erros por causa do drive. Aí vocês vão ter que ir no meu computador, né, com o mouse direito, vocês vão ter que gerenciar, certo? E aí, né, vocês vão ter que gerenciador de dispositivo, controladores de USB. Aí vocês vão lá e vai ter lá um iOS DFU, certo? USB device. Vocês vão clicar nele, vocês vão mandar desinstalar driver, certo, gente? Aí vai dar mensagem de erro no futuro e restore, certo? Vocês faz desativa, vocês deletam o DFU device, certo? Quando aparecer lá, se der mensagem de erro, certo, gente? No futuro e restore. Certo? Aí vocês desconectam e conectam o aparelho de vocês de novo no computador, certo? E aí vocês aperta setinha do teclado para cima, certo? No teclado tem uma setinha para cima, vocês vão apertar setinha para cima e vocês vão dar Enter. E aí o futuro e restore vai fazer o processo de downgrade ou upgrade no aparelho de vocês normalmente, certo, gente? Eu tinha que falar esses negócios para vocês. E aqui, certo? Igual eu falei, ó, Windows 7 tem que baixar o Blob Saver lá para ver lá o código do Base Build, né? É a 2.2.2, igual eu falei, certo? E os downloads aí dos programas eu vou deixar todos os 7-Zip, o Java, certo? E desse aí, né, o do Blob Saver. Vou deixar o site deles de download tudo na descrição do vídeo, certo, gente? Feito isso, é esses os comandos. Só que, gente, para fazer downgrade ou upgrade pelo futuro e restore é botar a conta de vocês em risco, certo, gente? Por causa do que eu tô falando. Porque se crashar aparelho, não fale que a culpa é minha. Igual o negócio lá do Fugo lá também. O colega tava falando, eu vou fazer. Beleza, se crashar, meu amigo, problema seu, porque futuro e restore é um programa terminal, só que tudo que é terminal pode trazer riscos ao aparelho. E lembrando, como eu falei, desativa código de bloqueio, desativa tudo que tiver bloqueando aparelho, Face ID, Touch ID, qualquer coisa que tiver bloqueando aparelho, vocês desativa, certo? Se tiver jailbreak, já falei, vai lá no Ancover, lá vai lá e, né, no generator lá e põe lá, digita pessoalmente aí 0, X e 16 número 1 na frente, certo? X tem que ser minúsculo, lembrando, né? E aí, feito isso, manualmente vocês podem ir lá e fazer, certo? No computador. Ô, gente, é esse aí todo o tutorial. Vou deixar esse vídeo em três partes, né? Como vocês podem ver. E é isso, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Se eu esqueci de falar alguma coisa, eu volto aqui e falo, mas não esqueci nada dessa vez, certo, gente? É isso aí e fiquem todos com Deus. Galera, outro detalhe também, né, que tem esse aplicativo que foi removido da App Store, né? A Apple baniu ele, né, que chamava BMSSM. Eu achei o download dele, certo, para aparelho 64 bits, certo? Mas aí o que que acontece? O IPA dele, certo, no download só vai funcionar para quem tiver jailbreak no aparelho, certo? E tiver o Fuse Fan Manager para instalar esse aplicativo, esse IPA no aparelho, certo? Qual que é a vantagem dele, gente? Como vocês podem ver aí, né? Eu botei no meu aparelho para vocês verem, certo? Vocês olham ali, ó, debaixo ali do System Information, ali onde está device laranja, certo? Essa informação, vocês vão ver o modelo J71TAP, certo? Então dá para vocês verem a build do aparelho de vocês. Isso aqui é, claro, uma facilidade só para quem tem jailbreak. Isso aqui era um aplicativo original da Apple, certo? Para qualquer aparelho.
Só que quando a Apple descobriu algum sem vergonha, deu feedback para ela que esse aplicativo que facilitava a vida dos desenvolvedores aí do SHSH Blob, né? A Apple veio e baniu o aplicativo da App Store. Vou deixar o link de download dele na descrição também para vocês, certo? E é isso aí, gente. O que eu tinha que falar é isso. E até a próxima, se Deus quiser. Bom, galera, depois de eu ter dado o aviso aí do Ampove, né? Eu volto com outro vídeo, que esse vídeo vai ser várias picadas, né? Vários pedacinhos, né? Para explicar para vocês. E aí, gente, eu tô agora, né? Depois que eu joguei a segunda parte, aí no canal eu tô lá, né? No vídeo da primeira parte, tô botando o link da segunda, atualizando, né? E do segundo eu tô jogando o link da primeira parte, né? Que foi a de ontem, né? Aí eu já vi uma coisa errada já nos comentários já, né? Que tem um tal de Fábio Venâncio da Silva. Por favor, se alguém ver comentário desse cara, ignora, gente. Ignora. É um haterzinho, sabe? Aquele mesmo hater que veio outro dia do canalzinho lá do Tech lá, certo? Que eu joguei ele aí no canal aí, certo? Falei dele. E aí agora ele vem com a conta de usuário principal dele, né? Pra querer aí hatear aí nos comentários, falar que os negócios não funcionam. Então, gente, ignora se vê algum Fábio Venâncio da Silva aí comentando nos comentários, certo? Eu aqui já pedi o bot pra dar um bloco nele, né? Enquanto ele tentar responder, só vai aparecer mensagem pra ele agora, né? Porque aí que acontece? Eu fiz o vídeo ontem, aí o colega perguntou se funciona downgrade para versões do iOS 15 para 14. Gente, por enquanto, não. iOS 15 com futuro e Restore ainda não funciona. Certo? Por que que eu tô falando nos vídeos aqui, entendeu? Na primeira e na segunda parte, que eu ia esperar sair o jailbreak do iOS 15. Porque o futuro e Restore só é atualizado para suportar com uma versão do iOS quando aquela versão tem algum tipo de jailbreak para ela, certo? Por exemplo, 15.01 que eu quero jogar meu aparelho. Só vou conseguir fazer downgrade para ela quando o iOS 15 tiver algum jailbreak para ele, certo? Lançado, certo? Então, aí o colega falou: não, aí esse Fábio Venâncio aí num comentário que eu apaguei também me xingou, falou que eu não sei de nada, enfim. Então eu tô soltando o nome dele completo aí pra vocês. Aí se você quiser processar, que processo, tá falando merda nos meus canais aí, certo? Então eu não tenho nada com ele, certo? Pode desescrever, fica à vontade, não quer ver, agora não vai ficar comentando palhaçada aí também não, que eu vou te remover, certo? Como já mandei o bot do meu canal aí cortar ele fora, certo? E aí, gente, vamos lá. Agora eu vou parar aqui de novo pelo aparelho, certo? Que eu quero falar para vocês, né? Como que aí no vídeo 2 eu fiz aí, vocês viram que aparecia todo o finalzinho, né? IMAP, BBFW, EXE, playlist. E no Windows você sabe que não aparece, certo? Aí eu vou mostrar para vocês como vocês vão fazer isso no painel de controle para aparecer as extensões, para facilitar vocês a vida aí, né, na hora de fazer igual eu fiz no vídeo, certo? Já volto. Bom, galera, agora eu voltei para o assunto sério que já falei aí do colegão querido aí, né, do canal, né? Como vocês podem ver, no Windows nunca aparece esse ponto que no final aqui, certo? As extensões dos arquivos, .psw, .playlist, .exe, né? Só aparece o nome do programa e não aparece extensão. Aí eu fiz o um vídeo mostrando as extensões, né? Como que vocês vão fazer isso aqui para aparecer, né, gente? Vocês têm que vir meu computador, certo? Dependendo do Windows 10 aí é diferente, certo? O meu que é o 7, né? Vocês vão no painel de controle, certo? Vai ter a opção opções de pasta, certo? No Windows 10 vai estar como gerenciar a pasta, certo? Aí aqui, gente, vai estar aqui essas opções, certo? Vai ter aqui um modo de exibição, certo, gente? E aqui dentro, vocês vão ter que descer e vai ter aqui a opção marcado aqui, ó, de ocultar as extensões do tipo de arquivo conhecido, certo, gente? Essa chave aqui vai estar marcada. Se marcar essa aqui, aquelas extensões lá vai tudo sumir. O playlist não vai aparecer mais, vai ficar como o Windows original, certo? Aí vocês vêm aqui, vai estar assim, certo? Vocês vêm aqui e desmarquem. Vocês dão aqui aplicar, certo? Aí a tela lá atrás vai piscar e vocês dão um OK. E aí, certo, gente? Quando vocês forem ver, vai estar tudo assim, ó. Vai ficar até mais fácil, porque aí vocês podem, por exemplo, aqui, ó, no IPSW aqui, eu poderia muito bem, se eu quisesse abrir ele com o WinRAR aqui, por exemplo, só para dar uma dica para vocês, né? Eu
trocaria aqui, ó, o IPSW e botaria .zip. Aí, gente, olha só o que acontece. Vai aparecer esse negócio aqui, vocês clicam em sim. E aí vocês podem abrir ele aqui, ó, com o WinRAR aqui, ó. Certo? Aqui, ó. Fechar. E olha só o macete. Vocês conseguem abrir com o WinRAR. Certo? Você com o macete, vocês não quiserem instalar o 7-Zip no aparelho. Mas é recomendado o 7-Zip porque ele é mais completinho, certo, gente? Aí, ó. Aí fica essa dica para vocês aí, certo? Depois, para voltar de novo pro IPSW, olha só, vocês têm um conversor de graça no Windows de vocês aí, de extensões, certo? Só vocês botar ponto IPSW de novo, certo? Vocês dão aí Enter. Aparecer que vocês vêm aqui em sim. E pronto, voltou pro IPSW de novo da Apple, certo, gente? Fica aí esse detalhe para vocês aí, certo? E é isso. Tá todos os programinhas, então blob save. Tem aqui a pasta aqui do Future Restore aí com os arquivos. Ela sumiu na tela, tá aqui embaixo, certo? E é isso aí, gente. E como eu falei, por enquanto o iOS 15 não tem como fazer downgrade nele. Mas lembrando, igual o Fábio tá falando lenha aí nos comentários, se você estiver no iOS 13 e alguma versão do iOS 14, vocês conseguem usar o Future Restore para fazer tanto upgrade pro iOS 15, upgrade faz, tá, gente? E aí, iOS 13 e 14, vocês conseguem fazer downgrade e update para qualquer versão que vocês quiserem, certo? Agora, se vocês estiverem no iOS 15, qualquer versão do iOS 15, vocês não vão conseguir fazer downgrade para iOS 13 e 14 por enquanto, enquanto alguém não lançar uma ferramenta de jailbreak para a versão do iOS 15, certo? Fica essa dica aí. Com o desenvolvedor do Future Restore, só restaura a sua ferramenta, só traz update para ela suportar downgrade de certas versões do OS, quanto certas versões do iOS tem alguma ferramenta de jailbreak para ela, certo? Fica esse aviso aí pro pessoal que já tá perguntando. E Fábio Venâncio, por favor, vai rezar uma missa, vai beijar a mão de um padre, certo? Vai no, na, na missa de lava-pé lá beijar o pé do padre lá na igreja lá, por favor, para de encher o saco, viu? Só isso, só que eu tenho que falar. Bom, gente, eu vou encerrar os avisos por aqui. E por último, né, eu lembrei que agora aqui, quem for fazer Future Restore no aparelho, certo? E se estiver com algum aparelho no iOS 13 ou qualquer versão do iOS 13, 14, 11 ou 12 aí, e quiser baixar ou subir versão, lembrando, gente, que o procedimento fica a custo de vocês, certo? Porque é a mesma coisa que usar o Fugus. Como é comando de terminal, um erro que vocês cometerem, vocês podem crashar o aparelho de vocês no boot loop da maçã, certo? Então fica a critério de vocês. Eu não me comprometo com qualquer erro que vocês quiserem aí, certo? Então, gente, é isso aí. Agora sim eu vou terminar com espero que gostem e até a próxima, se Deus quiser.